Aqui temos a Torre de Belém, pessoal. Ela é um marco referencial das grandes descobertas portuguesas. Foi erguida em Lisboa pelo rei Dom Manuel em 1517. Agora vai ser você se aproxima, então não vou deixar vocês fora dessa, pode chegar. Como diz na Bahia, se aproxima. Agora a fera gira, pode entrar. Todos estes viviam na Lisboa da época, uma das mais nobres e mais populosas cidades da Europa. Bartolomeu Dias, ele contornou o Cabo das Tormentas, a chamada de Boa Esperança, e esteve aqui no Brasil com a expedição de Cabral. Agora eu queria fazer uma pergunta para vocês. Quem já ouviu falar em Duarte Pacheco Pereira? Alguém já ouviu falar em Duarte Pacheco Pereira? Ninguém, gente? Tão mal, hein, gente? O Duarte, pessoal, chegou ao Brasil 2 anos antes de Cabral. Opa! Se ele chegou no Brasil 2 anos antes de Cabral, então por que ele não descobriu o Brasil? Me responda. Morreu? Não. Não deu tempo de descobrir. Ele não descobriu o Brasil por causa do Tratado de Tordesilhas. Vamos dizer assim, o Tratado de Tordesilhas dividiu o mundo em duas partes, um pedaço de Portugal e outro da Espanha. Ele chegou entre Pará e Maranhão, que já era terras espanholas. Como ele era um português, deveria respeitar o tratado e não avançar em terras estrangeiras, por isso ele não descobriu o Brasil. Então ele redigiu esse documento ao rei Dom Manuel, falando sobre as coisas da nossa terra. É claro que eu não vou deixar vocês lerem agora, né? Depois vocês poderão contar. Deu para perceber já, né? E aqui temos o relógio do sol. O sol bate na lâmina, a sombra mostra as horas. Era assim que eles viam as horas na época. Vai das 7 da manhã às 4 da tarde, pois entre 5 da tarde e 6 da manhã não tem sol, né? Então para mim colocar no meio. E aqui, pessoal, temos o brasão da família de Cabral, criadores de cabras em Portugal. Lembrando que daí veio o nome Cabral das cabras. Sabiam dessa? Não. E aqui temos o próprio Pedro Álvares Cabral, descobridor oficial do Brasil. Olha só! Oh! Oh! Com sua iluminura tão demorada.
moldurada pelos brasões dos nobres da época. E o destaque especial é o brasão de Portugal, sustentado por dois anjos, mostrando assim a profunda religiosidade que os portugueses tinham na época. E aqui, pessoal, tem um dos mapas mais importantes no Brasil. Olha só que maravilha. O mapa de Cantino, ele é muito importante para nós brasileiros. Por quê? Porque ele é o primeiro mapa que evidencia o contorno da nossa costa. Veja só. Este mapa, está nele registrado um feito único por Cabral, que foi unir em uma só viagem quatro continentes. O continente europeu, quando saiu de Portugal, o americano, quando chegou ao Brasil, a África, que eles bem conheciam, e o seu grande destino, que era as Índias, na Ásia. Este mapa ficou desaparecido por dois séculos e depois foi encontrado fazendo as decorações nas paredes de uma salsicharia na Itália. Uma relíquia dessa em uma salsicharia, esse é o planeta em que vivemos, né?